Carro Mendes agora aqui no binário do Inimigo número 1000, porque eu estou na Melville Automóveis. Quer trocar de carro e tá apertado? Então vem pra Melville Automóveis. Na Melville Automóveis tem parcelamento na nota promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Olha só a primeira oferta. Eu tenho pra você, aqui na Melville Automóveis, este Ford Fiesta 1.0. Este é completão. 2012 é o ano da impecável. Neste você vai dar uma entrada, que pode ser o seu seminovo na troca. E o restante faz parcelado na promissória, sem consulta ao SPC, nem Serasa. Agora, olha só este Peugeot. É o Peugeot 207. Este é um Quicksilver, 2011 é o ano. Motor 1.6. Ele é completo com teto solar. Neste você vai dar uma entrada, que pode ser o seu seminovo na troca. E o restante faz parcelado na nota promissória. Aqui não tem consulta ao SPC, nem Serasa. Vem para Melville Automóveis. Manda agora o WhatsApp que está na sua tela, este WhatsApp, e entre em contato agora com a equipe de vendas da Melville Automóveis. Mais uma super oferta. Renault Fluence. Este é completaço. O ano é 2013. Tá impecável. Motor 2.0, câmbio automático, bancos em couro. Neste você vai dar uma entrada, e o restante faz parceladinho na nota promissória. Isto mesmo. Para fechar as ofertas, nós preparamos um veículo. Este não dá parcelamento na nota promissória, mas este está com um preço muito bacana. Basta você vir para a Melville Automóveis e tirar as suas dúvidas. Esta BMW 320i completaça, esta é 2013, câmbio automático, bancos em couro, e está aqui na Melville Automóveis esperando por você.